Right from the start, you were a thief, you stole my heart, and I, your willing victim. I let you see the parts of me that weren't all that pretty, and with everything you fix them. Now you've been talking in your sleep, things you never say to me. Tell me that you've had enough of our love. Just give me a reason, just a little bit's enough. Just a second, we're not broken, just bent. And we can learn to love again, it's in the stars. It's been written in the scars on my heart. We're not broken, just bent, and we can learn to love again. I'm sorry, I don't understand where all of this is coming from. I thought that you were fine. Your head is running wild again. My dear, you still have everything, and it's only in your mind. You've been having real bad dreams. Oh, you used to lie so close to me. Oh, there's nothing more than empty sheets between our loves, our loves. Oh, our love, our love. Just give me a reason, just a little bit's enough. Just a second, we're not broken, just bent. And we can learn to love again. I never stop, you're still written in the scars on my heart. You're not broken, just bent. And we can learn to love again. Uau! O Kaleidoscópio está de volta e o Serginho Martinelli está trazendo aí o clima romântico, né? Por meio aqui da música. Por aqui temos também um bate-papo sobre romântico, gente. Aí o programa chega até você pela TV Horizonte, pelo canal Universitário, na PUC-TV e TV Educar. É, e várias cidades do Brasil também recebem o nosso sinal e estão ligados com a gente. É lá em Poços de Caldas, Minas Gerais, né? Tem uma moçada assistindo ao programa. Poços é uma cidade romântica, né, gente? Então, tem todo um clima aí de casais apaixonados. Então, um abração para vocês que estão daí ligados com a gente. E para quem está pertinho, tem promoções do programa no site da TV Horizonte. Aqui no programa, presente Clê te esperando. A cada 15 dias, um sortudo é escolhido para levar para casa uma camisa masculina com estampas inspiradas na natureza e na cultura mineira. Vá no site da TV Horizonte e saiba como participar. E sábado é dia de fazer um passeio diferente. Nós temos um presente para você. Um passeio com acompanhante no Parque Ecológico Vale Verde, em Betim. Aproveite esse lugar para curtir a natureza e se divertir. Acesse o site da TV Horizonte e clique no banner Promoções e descubra como participar. Não deixe de passar, então, no site e conferir as promoções. E participe também do bate-papo de hoje aqui sobre românticos. Você se considera uma pessoa romântica, hein, gente? Participe com a gente pelo Twitter, Instagram ou Snapchat no arroba Caleidoscópio TV. Mande seu recadinho, hein? Bom, Geisa, vamos lá, né, para esse termo aí de românticos. De onde vem? Para a gente pegar um pouco da definição da palavra. Isso é uma pergunta muito interessante, não é? O romantismo é um momento histórico associado ao que acontece na modernidade. Então, ele é um movimento que está associado ao surgimento e à valorização da subjetividade. Por outro lado, essa subjetividade, essa particularidade, tem a ver também com as particularidades das culturas. Então, a gente vai ter um retorno ao clássico. Por isso, essa coisa do saudosismo. Na literatura, no Brasil, é o momento em que se tenta criar a identidade nacional. Então, se você me perguntasse assim, Geisa, o romântico tem a ver com a literatura? Mais ou menos. Porque a palavra romântico tem a ver com o termo romance, só que romance como língua românica. Porque os primeiros escritos foram escritos de origem de línguas latinas. Não em latim, mas línguas com origem latina, chamadas românicas, entende? Então, o primeiro escrito caracterizado. Romance, na verdade, é narrativa longa de ficção. Você pode ter um romance de terror. Então, em literatura se distancia um pouco.
Porém... Então, a gente tá fazendo essa diferença, assim, exato, do gênero, né? Exato. Porque há uma confusão, assim, das pessoas falarem, ah, eu escrevo um romance e achar que é aquela coisa toda, né, do mel e tal. E por que que teve essa aproximação? Porque o romantismo, ele vai ter fases. E uma das fases dele, a mais aguda, é chamada de ultra-romantismo. E aí nós vamos ter, de fato, não é, como é uma valorização da subjetividade, dos sentimentos, da expressão dos sentimentos, nós vamos ter, de fato, a questão romântica tal como entendemos hoje nessa literatura dos ultrarromânticos, né? Lord Byron, Álvares de Azevedo, no Brasil. Que maravilha. É. Bom, Augusto, e você? Você tá na onda aí, né? Escritor. Esse seu romantismo... Só homens, aí é né? Como... Lord Byron. É. Tá igualzinho aqui, não é? Pois é. Tô longe ainda. E aí você tá nessa aí do romantismo, mas como essa narrativa longa ou como gênero mesmo? Não, é mais como a narrativa longa, apesar de que os meus livros realmente são bem românticos, assim, no gênero e grau, assim, eles são olha bem só, mel. A Júlia tá ali, ó, concordando, porque a Júlia já conhecia, né? Já conheço o trabalho tanto do Augusto quanto da Fernanda, já li os livros deles, ó, apoio. É mesmo? Pois é, e o da Fernanda, hein? E o da Fernanda, que não se considera uma pessoa romântica. Aí, Júlia, quando você lê, né, o material, assim, dela, você aposta que ela não é uma pessoa romântica pelo que ela escreve? Olha, eu acho que eu vou ter que falar que ela é um pouquinho sim, tá? Um pouquinho por mais muito. Que isso seja influenciado por como? Música, eu acho que é. E aí, Fernanda, se defenda. Não, eu vou falar. É que assim, como eu falei, eu demonstro esse romantismo pela literatura e é escrevendo. E aí tem um autor que ao descrever o que é a arte de escrever, ele vai falar o seguinte, que escrever é o jeito de eu falar sozinho com todo mundo. E o romantismo tem muito disso, é a subjetividade. Então, no fundo, você é romântica nessa natureza isso. De expressar isso. A subjetividade. É. Te traduziu aqui, né? Ela falou melhor que eu. Eu tô com ele fazendo conta, análise. Acho que ela tá descrevendo a gente aqui. Então, eu acho que o meu livro, o nosso livro, porque eu escrevi com uma amiga minha que é muito ultra romântica, e aí em qualquer... A Adelina é super romântica. E a gente mexe muito com a história do romance, a gente escreve um romance mesmo romântico, mas como são duas mentes escrevendo o livro, tem uma pluralidade maior. Então a gente aborda vários temas, mas o principal é o romance como o do Augusto. Legal. Bom, Geis, e aí, você já citou aqui alguns autores, né? E não tem como a gente passar, assim, por romantismo sem falar de Shakespeare. Por quê, né? Shakespeare chegou, assim, como esse, um dos principais nomes, né? Desse momento em o romantismo. O Shakespeare tem algumas razões para ele ser o que ele é, né? O Shakespeare ele vai ecoar uma coisa que começou um pouquinho antes dele, com Lope de Vega, na Espanha. Mas o Shakespeare ele tem algumas coisas importantes. Ele está, então, nesse momento histórico, fazendo textos. E esse texto dele, ele está fazendo em língua inglesa. Então, ele vai ser fundamental para essa questão do que é o romantismo, né, na ideia de identidade cultural. Então, uma das razões da Inglaterra falar inglês é Shakespeare, não é? Ele vai ajudar a popularizar essa língua. Mas tem muito mais, né? Como estudante de cinema, nosso colega vai saber também. Tem também a questão não só do conteúdo, que é romântico, em alguns, não é? Em sim. Outros, não. Mas tem muito a ver com a forma, então. A língua e tem a ver também com, por exemplo, o tragicômico. Isso é uma coisa que o Lope de Vega fazia, mas ele é que vai ecoar mais claramente pela Europa. Então, que eu diria que é o tataravô das nossas comédias românticas hoje, não é? Então, você tem aquele momento de... êxtase emocional e, ao mesmo tempo, sorrir e essa mistura ser tão prazerosa pra gente, né? Legal. E isso é realmente marcante nele. Como é que a gente consegue separar um drama de um romance? Se existe romance trágico, existe romance terror. Como é que a gente separa esses itens? Ah, pergunta difícil, né? Mesmo porque eles costumam estar misturados na literatura, não é? Se a gente pensar só em gênero textual, é mais fácil. Uhum. Porque aí a gente vai chamar de dramático aquilo que, da forma como é desenvolvido no enredo, foi feito originalmente para um teatro, por exemplo. Uhum. Né? Então, assim, quando você separa o gênero textual, é mais fácil esse tipo de coisa, esse tipo de análise. Às vezes, nem tanto, mas na maioria das vezes, sim. Agora, quando a gente fala desses gêneros, da forma como nós estamos usando aqui hoje, né, que são gêneros associados à arte, aí fica realmente muito complexo. Era bem fácil no classicismo, não é? A Grécia, você tinha tragédia ou você tinha comédia. Tanto é que o símbolo do teatro é uma máscara chorando e outra sorrindo, né? Uhum. Mas a modernidade vai criar o dramático, vai criar o tragicômico. E
Tudo e que vai... tá aí no meio, né? Vai misturar tudo. Legal. Perfeito. Mas essa mistura que é boa. Não é? Eu também acho. Concordo. E essas referências, né, gente? Olha, esse símbolo, por exemplo, do teatro, tá tão... ele é atual até hoje, né? A gente tem isso vivo entre a gente. E por falar em vivo também, temos aí os filmes, né? A Geisa já chegou aí antecipando alguns. Eu sei que tem gente que gosta de uma comédia aí, né? Dessas mais populares, né? Comédia romântica. Essas comédias românticas. A Júlia curte bastante, né, Júlia? Eu gosto, principalmente com aquela semana da faculdade que tá super apertada, chegando na sexta-feira à noite, é bom pra dar uma descansada. Não tem nada melhor. Hoje é um bom dia, então, né? Hoje é um bom dia. Ainda mais com essa chuvinha e esse frio. Não, esse melhor frio, coisa. Nada melhor que um filme. Brigadeiro. Pois é, Augusto, e você como estudante de cinema, hein? Esses filmes românticos aí, qual que te pega? Então, como estudante de cinema é difícil dizer, porque lá a gente nunca vai só ali no que a gente gosta, né? Uhum. Acho que todas as áreas é assim, a gente tem que aprender tudo. Mas eu sempre gostei mais mesmo de filmes românticos, assim, um filme que marcou assim a minha vida, que eu assisti pequenininho, assim, na época de locadora ainda, VHS, era Titanic, que tá aí um romântico trágico. Esse todo mundo faz... Exatamente. É, Titanic não tem jeito, até quem não gosta de romance gosta de Titanic. Exatamente. E eu assisti ele, assim, com, sei lá, 6, 7 anos. Eu nem entendi o que tava acontecendo, mas tava adorando. E até hoje, acho que é um dos filmes que mais me marcou, assim. É, tanto pra eu gostar de cinema, quanto literatura e no gênero, né, romântico e dramático, eu acho que o Titanic foi um dos filmes principais, assim. Eu gosto de um clássico, tem um clássico que é romance também, que é Bonequinha de Luxo. Eu sou maravilhoso, apaixonada. Eu também adoro. Audrey Hepburn, né, tipo... Ou seja, você gosta, né, então? É, de vez em quando, sim. Ela é se rende. Como tá a gente tá aqui de falando, difícil no tema. Tá me fazendo de difícil. Agora percebam a influência do Shakespeare, né? O Amor Impossível, né? Um dos preferidos dele, né? Os temas. Pô, gente, ó, vamos só dar uma pausa aqui nessa discussão. Já já tem mais, né? Tem mais romantismo nesse programa. Participe com a gente, nós só vamos pro intervalo, é rapidinho, até já.